Senhoras e senhores, boa tarde. Eu, André Morivi e Fernanda Costa, em nome da revista Exotic People e de seu diretor Paulo Mata, desejamos que todos sejam bem-vindos à 8ª Feijoada Exotic People, que, assim como acontece anualmente, estará realizando a premiação Destaque Folia Momina 2007 Exotic People, que homenageará personalidades que contribuem direta ou indiretamente para o desenvolvimento social e cultural do nosso estado. Ainda nesta tarde magnífica, a Exotic People brinda seus convidados com o desfile momino artístico das melhores cabeças carnavalescas, feitas por renomados cabeleireiros de Fortaleza. Sejam bem-vindos à 8ª Feijoada Exotic People. E com vocês, esta excelente atração musical.